Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje a gente vai começar mais um vídeo. Eu sempre gosto de gravar vídeos de manhã, só que aí hoje eu resolvi gravar de tarde, tá bom? Porque aí eu faço com a minha amiga Júlia, a minha vizinha, ai formiga, que a gente tá fazendo aqui na calçada. Então, vamos começar. Vou falar os ingredientes primeiro. A gente vai usar cola, tinta, a gente vai escolher verde ou amarela. Aí a gente tá aqui com os nossos potinhos. E aqui tá a água boricada com bicarbonato de sódio. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e apertando o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. Mas comigo, Jesus, nunca vi tanto comigo no meu vídeo. Então eu vou colocar a cola aqui pra uma não ficar maior e outra ficar menor, tá bom? Isso. Prontinho, a gente já colocou a cola, gente, ó. Não sei, Julia. Colocou aqui, porque eles ok. Nossa, tinha ativador aqui dentro. Nossa. O trem já tá até ativando. Ó, não coloca muita tinta, tá? Senão vai endurecer. Porque a tinta meio que endurece, né? Meio que ativa. Por que depois a gente não grava um vídeo? E coloca sem ativador. Ótimo. A gente pode fazer um slime sem ativador, sem cola. A gente pode tentar fazer um slime sem cola. Aí a gente vai mostrar. Aí a gente pode mostrar. E vocês podem colocar aí nos comentários qual tipo de vídeo que vocês querem. Tá bom? Aí a gente faz. Tipo, qualquer coisa mesmo. Tipo de slime. Umas brincadeiras. Se vocês fizerem alguma brincadeira que vocês verem, a gente pode fazer. Eu acho melhor misturar a cola antes, porque fica bem... Fica melhor, né? Nossa, então agora... É por causa que tinha um pouquinho de ativador aqui que tinha entrado. Então agora a gente vai usar a tinta. Eu não trouxe glitter, né? Qual cor você vai querer, filha? Amarelo ou verde? Amarelo. Eu vou usar amarelo também. Eu queria amarelo também. Não, eu vou esperar ela colocar. Peraí. Ai, meu Deus. Coloca um pingo, Júlia. Pelo amor de Deus. Não coloca muito em cima da colher, não. Tá bom? Eu tô com muito medo. Medo do quê, criatura? Deixa eu colocar pra você. Não, eu já tô conseguindo. Ela é muito medrosa. Gente, nós estamos na rua, dá pra ver, né? Agora vai virando pros lados. Júlia, não coloque em cima. Ai, Deus. Não vai pegar tinta. Não vai pegar tinta, Júlia. Vai sim. Júlia, deixa eu colocar aqui, gente. Não faz. Olha como ativador. Peraí, deixa eu mostrar pro pessoal. Calma aí. Deixa eu clicar aqui. Uai, esse tem que ver também, uai. Oxi. Gente, que eu vou ver. Tá, mostra aqui. Você vai querer esse amarelo mesmo, pálido? Vocês estão vendo, gente? Tá bom. Ah, mas ainda tem tinta na colher, ó. Agora é minha vez de colocar. Eu vou misturar. Só que ainda tem um pouquinho de amarelo aqui. Então, aqui eu peguei aqui. Então, eu vou mexer aqui a tinta amarela. E a Júlia, gente, ela tava me pedindo muito pra ela participar de um vídeo meu. Aí, tinha que ser hoje, né? Porque resolvi fazer hoje. Ainda bem que eu não tinha gravado. Ainda bem. Depois que eu fui lembrar que ela tinha me pedido. Eu já tava arrumando as coisas pra me gravar e eu lembrei. Que foi, gente? Ah, tá. Então agora eu vou colocar um pouquinho de verde, que eu acho que eu vou misturar. Que cor será que vai ficar aí? Não sei, se ficar boa, eu vou escrever também. Ai, formiga! Ok, tem muita formiga aqui, gente. Amarelo também sai, né? Aí, gente, na hora que a gente terminar aqui de misturar bem, de colocar as tintas, a gente volta, tá bom? Pausei. Então, gente, voltamos. Eu pus mais um pouco de cola. Ela quis colocar um pouco mais de cola e um pouco mais de tinta amarela. E eu coloquei verde, gente, ó. Ficou verde. Ficou verde. Então, Olha, ficou verde. Dela ficou amarelo.
Então, eu vou mexer mais um pouco aqui, que talvez pode. Pode. Desculpa. Aí talvez pode. E vai ficar pequeno aqui? Desativador. Isso. Agora a gente vai ativar. Esse ativador não tá muito forte, então eu não coloquei muita água bicarbonata. Quer colocar ou você coloca? Nossa senhora. Meu Deus do céu. Tá, gente. Eu coloquei bem pouquinho, que eu não gosto. Quase. Gente, o dela já tá ativando. Mostra aqui, Júlia. Vou mostrar. Ela já tá ativando, gente. Eu podia ter trazido glitter. Eu não trouxe glitter. Tá, eu coloquei bem pouquinho, tá, gente? De ativador. Acho que não vai ativar com tanto depois. Ela já tava com um pouco de ativador. Aí eu pensei, eu coloquei pouco, né? Porque senão ia ficar muito duro. Mas pelo jeito não mudou nada. Tá gostando, Júlia? Olha. Nossa, Olha, a Júlia já tá boa já. Tá bem boa. Vamos colocar mais ativador aqui. Acho que tá suja. Pode pegar na mão, tá, Júlia? Olha. Nossa, você falou que a sua ia ficar pequena, não ficou nada. É. É porque olhando assim com a cola, parece mesmo que vai ficar pequeno. O ruim é que essa... Ah, tem problema. É porque ela vai fazer slime com a tia dela ontem. Aí ficou um pouco de verde. E elas conseguiram fazer igual. A gente fez igual, pra quem não viu, tá, gente? Quem não viu, eu postei ontem fazendo com a minha tia, gente. E um carro atrapalhar. Muito obrigada. Aí tem um outro lado. Olha o barulho, gente. Da próxima vez a gente Obrigada. Tá, vamos lá. Eu já vou pegar na mão já. Tá mole, mas eu já vou pegar. Desculpa. Formiga, tá, gente? Porque eu não lembro. Deixa eu pensar se passasse uma formiga ali na câmera. Não. Ia ficar muito esquisito. Que isso? Na rua acontece um monte de coisa. Então na próxima muito- vez a gente tem que fazer em casa. Olha qual Que é muito coisa. triste. Gente! A minha não tá muito pronta ainda. Sua mãe é muito quente, sua mão. Olha, Tô pegando o resto do amarelo que tinha ficado aqui. vê se fica uma cor boa. A minha ainda tá meio grudenta, olha. É verdade. Põe mais Nossa, um você tá pouquinho. parecendo catarro. Só falta você ver. Ai, Põe credo. mais. Pode pegar. Não coloca muito. Eu tô... Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ah! Então, Tá bom. Vira a tampa, menina. Isso, tá bom. Tá, vai, coloca ali agora. Não colocar aqui. Tô brincando, tá, gente? É aqui assim. Não vou colocar a boca, não. Deve ser ruim, slime, né? por que a gente depois não grava um vídeo no TikTok e posta? É verdade. A gente pode... Eu vou postar também, gente, os vídeos de TikTok que a gente fez também. Se vocês Não, quiserem. aqueles lá não. Não vou postar. Ah, não. Não pode. Então tá bom, tá. Vamos comer. A gente vamos vai ter que terminar gravar aqui. uns melhores. A gente vai gravar uns melhores. Porque aqui ó, a gente fez A com gente um amigo fez, nosso. é. E ele não gosta de aparecer no YouTube. Ficou muito engraçado. Ficou aquele que você faz assim, que a Que a cara cara- fica grande assim. A minha muito tá esquisito. muito boa. Eu vou misturar muito. Olha, gente. A minha tá Ela tá parecendo... muito boa, minha slime. Tá muito Mas tem boa. um monte de cor. Isso mesmo. Olha, gente. Olha, gente. A gente devia fazer um de olho Ó, bem gente, eu baixinho. não sei se vai dar certo, porque também no meu não deu, mas o Gustavo, que apareceu aqui com a gente também no TikTok, também tem um... Pera, cabelo. Tem o quê? Também tem um canal no YouTube. Cabelo. Tá.
Também tem um canal no YouTube que se chama Gustavo Games. E só tem 3 inscritos, gente. Coitado. Só que aí eu fui pesquisar, não apareceu. Vê se vocês conseguem aí. Mas vamos pedir ele pra mandar um link, tá dele? É. Vou te pedir pra mandar um link. Ele tem quantos anos? 7? Acho que é 7 mesmo. Olha minhas armas, tá todo mundo aqui. Parece mais muito queijo. Gente, isso tá muito satisfatório. Escuta o barulho. Olha só como é que ela tá muito boa. Ai, a minha tá grudenta. Coloca ativador, menina. Tem mais ativador aqui na minha mão? Não, Júlia, você tem que mexer na mão. Ai, eu não quero. Tá muito grudento. Não gosto nada de grudento. Mais ativador. Eu vou tentar tirar tudo, meu Deus. Ali. Aproveitei e já coloquei um pouco na minha também. Vocês estão gostando, gente? Então a gente vai terminar de ativar e depois a gente volta, tá bom? Porque senão o vídeo vai ficar muito rápido. Muito grande, demorado. muito demorado. Voltamos! E esse foi o resultado final. A minha ficou melhor. A dela ficou bem melhor, gente. Que o meu, no meu pote, quando eu coloquei a cola, dela ficou muito bom. Quando eu coloquei a cola, já tinha um pouco de ativador. Então ela meio que ficou com esses risquinhos, sabe? Mas ficou muito boa, tá muito boa a minha. Deixa eu mexer. Pera, calma. Ó, ela estica. Faz flip. E ela não sabe fazer flip, tá, gente? Ó. Faz Bubble Pops. Você não sabe fazer flip. Ah, quem sabe? Faz então, Júlia. Faz Bubble Pops. Bubble Pops não. Faz flip. Então, até o próximo vídeo.